Olá, boa noite. Hoje vamos fazer a primeira live do nosso Papo Gordo. É um papo gordo, é uma conversa com algumas pessoas importantes aí. Tudo bom, Mari? Nós vamos conversar com algumas pessoas importantes aí sobre alguns temas que vai cair. Tem possibilidade de cair na redação do Enem aí para facilitar vocês também, tá? Esperar minha convidada chegar aí para nós batermos um papo legal, nós conversarmos sobre os novos modelos familiares na sociedade brasileira. Deixar uma musiquinha aí para vocês, ó. Né, Luca? Né, Ribas? Já deve estar entrando a minha convidada aí para nós batermos um papo legal. Semana que vem, mesmo horário, nós vamos conversar com o Dr. Paulo Guimarães, lá de Brasília, sobre doação de órgãos. Na próxima semana, nós vamos conversar com o cantor João Vitor, sobre música na redação. Dia 22, nós vamos conversar com o professor Andrei Seretini sobre literatura na redação. E no dia 29 de julho, nós vamos conversar com a professora... com a psicóloga Grace, sobre as consequências pós-pandemia. Então aí, esse mês de julho está bem agitado aí para nós, tá? Esse mês de julho aí eu vou fazer cinco lives com o Papo com o Gordo aí, o Papo Gordo, falando aí, conversando com algumas outras pessoas de outras áreas, discutindo sobre os temas nossos de redação, sobre essa argumentação, essa nova visão. Eu preciso de visão de outras pessoas, não só da nossa área, né, de letras, sobre redação. Eu preciso ter a visão dessas pessoas que trabalham, que estão inseridas nesses grupos. Então ela fica muito legal, essa nossa conversa com essas outras áreas, para ver essa visão diferente aí, tá? Só esperar a professora Bruna entrar. Nós já começamos o nosso papo aqui, conversando um pouco mais sobre os novos modelos familiares. Ó, a Bruna já entrou. Olá, minha querida! Amei, gente. Estamos super na vibe, Fabiano. Ah, sempre as minhas lives aí tem uma musiquinha aí para descontrair a galera aí. Que ótimo! Eu tava passando para eles a pequena agenda que eu tô fazendo com o Papo Gordo. Nós vamos começar contigo, grande honra conversarmos um pouquinho. Semana que vem eu tenho um médico, Dr. Paulo Guimarães, lá de Brasília. Nós vamos conversar sobre doação de órgãos. Ah, que bacana! Depois nós temos o músico, o João Vitor, aqui de Santa Maria. Uhum. Nós vamos conversar sobre músicas na redação. Ah, que legal também, ótimo tema. E depois, assim, agenda cheia, hein? Depois nós vamos conversar também com o Andrei, de filosofia, sobre literatura na redação. Nós vamos conversar sobre vários livros, trazendo que podemos trabalhar na redação. E a última convidada do mês também eu encerro com uma mulher poderosa, a doutora Grace, psicóloga, falando sobre as consequências do pós-pandemia. Bah, dificílimo. Então, assim, ó, comecei agora com esse projeto aí, bem legal, conversando com pessoas sobre temas que podem vir para a redação, com a visão de vocês, não com a visão de professor de português, que eu sei, ou que eu posso trazer, mas aquela visão das pessoas que estão inseridas nessas, vamos dizer, nesses temas. Então, como eu te propus, o tema sobre os novos modelos familiares,
hoje em dia na sociedade. Eu discuto muito com os nossos alunos que isso aí, a nossa sociedade é muito patriarcal ainda, muito complicadora, e nós temos que mudar isso. O que que pode ser trazido? O que que nós podemos trabalhar dentro dessa visão? O que que nós podemos trazer de diferente? Claro, sempre pensando aquela coisa assim, o nosso texto não pode ser polêmico. Tu sabe como é que é o Enem, né? Para. Eu fiz uma live com o Rômulo, ele te adorou. O Rômulo é uma figuraça. Cara assim, ó, 100%. É lá do Rio. Ele casou já faz um tempinho, ele casou num castelo lá em Itatiaia, eu acho. Ah, que massa. É, o companheiro dele, o... Eles já estão juntos há 15 anos. E assim, ó, ele é uma pessoa incrível. E nós começamos a discutir temas. Ele também é professor, ele é do ProENEM, do ProMilitares, nós discutindo temas de redação. Aí o pessoal perguntando, ah, qual é o provável tema? Nós dissemos assim, não é o provável, é o que não vai cair. Vamos discutir o que é que não vai cair. Não vai cair fogo na Amazônia, não vai cair. Então, tem temas que não vão ser cobrados, porque causam um certo desconforto, né? Claro. Então, nós temos que visar esse lado nosso aí. O que que tu pode me falar sobre essa tua visão dos novos modelos? Tá, então, vou me apresentar rapidinho. Eu sou Show Bruna, de bola! sou professora, trabalhei com o Fabiano em Santa Maria, foi uma honra, inclusive, nos tornamos amigos. Capaz. E, bom, então eu sou professora de matemática, o que a princípio não tem nada que ver com a discussão, mas eu acabei pesquisando por interesses de vida, questões relacionadas a gênero e sexualidade. Na educação, principalmente, mas isso faz com que eu esteja muito imersa, né, na comunidade LGBT e também me considero feminista, então também já participei desse movimento em diversos contextos. E a verdade é que, assim, eu tô numa posição que é uma posição um pouco engraçada para falar desse tema, que é de uma pessoa LGBT que sabe de muitas histórias, que estuda um pouco sobre, mas principalmente que também entende que também poderia essa discussão ser mais rica ainda com pessoas de outras organizações familiares. Porque eu imagino, o que que essa guria aí, que hoje nem casada é, para constar eu já fui, tá? Hoje sou divorciada. O que que ela tá falando de organização familiar, né? O que que ela tá falando de famílias, né? Mas então, eu tô aqui justamente porque acho que por ter essa trajetória, por poder ter tido a oportunidade de estudar e de conviver com tantas pessoas incríveis, que eu posso trazer um pouquinho tanto dessas experiências e das minhas problematizações para a gente justamente questionar. E aí eu já começo questionando o básico do básico, que é o que é família, né? Então, o que que a gente denomina como família? Eu, por exemplo, além de fazer todas essas coisas, eu gosto de jogar handebol. E no time que eu jogava em Santa Maria, a gente dizia que a gente era a família do HFSM, que era o time que eu jogava. Então, por que que a gente se autoriza a utilizar essa palavra família, né, para alguns contextos? E aí, quando a gente vai ver tanto a definição em si, que, por exemplo, nas ciências sociais se faz, ou quando a gente vai olhar isso de um aspecto histórico, a família, ela vai mudando a sua concepção ao longo da história, né? Então, é meio que impossível a gente desvincular também a criação da família com a questão da propriedade privada. Porque antes, nem tanto se fazia quem é que estava beijando quem, quem estava tendo filho com quem, isso não era importante. Agora, no momento em que essa propriedade vai ser passada para os teus descendentes, começa a se olhar, bom, a minha família é com essa pessoa e os filhos dela são os meus filhos. Então, é para eles que eu vou passar. Então, a ideia romantizada de família, numa coisa do afeto e tal, não é bem essa origem, não. Tá? A gente vai pensar nessas organizações de família justamente pensando na propriedade. E aí, claro, né, como tudo na nossa história, vai tendo outras influências e teve também uma grande influência da igreja, né? Então a igreja católica tem essa influência de denominar quem são esses atores, né, que compõem a família. E aí durante muito tempo ficou vinculada a família como homem, mulher e seus descendentes. E aí eu acho que a partir disso que a gente pode então pensar que quando a gente fala em novos modelos familiares, a gente está questionando isso que foi tido durante muito tempo como o um único modelo possível.
mas que, a bem dizer, novos, eles não são, porque sempre existiram esses modelos. Só que eles muitas vezes não eram legitimados, né? Eles não eram vistos como. Exato, eram escondidos, ou então era uma associação com a promiscuidade, por exemplo, né? Então, se a gente for pensar famílias homoparentais, né, com dois homens ou com duas mulheres, não era tido como uma família, mas como um casinho, como, sei lá, uma coisa que não era tão séria, né? Então, a gente pode questionar tanto o que é família, quanto o que é uma nova família, o que é um novo modelo. E eu acho importante a gente fazer isso, porque quando a gente faz isso, a gente consegue olhar para a nossa história de uma forma crítica. Então, se a gente for olhar a Constituição, por mais que a Constituição brasileira ela seja muito revolucionária para essa época, né, tenha sido muito bem vista nesse sentido, ela ainda define família como a composição homem-mulher. E isso é uma coisa que é muito, muito complexa para os direitos, né, das pessoas LGBT, que justamente não são entendidas quanto família na própria Constituição. E isso impede que a gente tenha direitos legais, inclusive, né? É, houve uma mudança, né, na lei, eu estava vendo, porque antigamente a lei dizia que era família, seria homem e mulher, né? Hoje em dia são membros que vivem no Isso. mesmo ambiente, né? Coabitam. Para poder ter esses direitos, né? Para ter essa parte de direitos. Isso aí é bem interessante, Claro. porque muita gente não tem, demorou para conseguir esse direito legal para estar nessa situação, né? Sim, E isso aí é uma problemática. claro, e uma coisa super importante de observar disso é que isso nunca foi um movimento de lei. Isso foi um movimento de jurisprudência, o que tem uma diferença muito grande, porque não foi assim, o governo pensou, olha só, realmente essas pessoas têm que ter esse direito. Não, foi pela pressão das pessoas que decidiram isso, inclusive, quem fez o primeiro, que fez a primeira entrada, que depois justificou lá o STF fazer essa mudança, foi um casal de lésbicas do Rio Grande do Sul. Então, a partir da decisão dessas mulheres de entrarem na justiça, de outros casos, se criou então a jurisprudência e, ah tá, então realmente temos que rever isso. Mas isso é importante porque, na medida que isso foi feito na forma de jurisprudência, isso não garante, por exemplo, que isso não caia. Porque a gente não tem uma lei que nos garanta que sempre isso vai ser permitido. Então, esse é um ponto de tensão muito grande, porque a gente não tem esse direito garantido ainda, por mais que a gente tenha tido alguns avanços, né? É E só quando a tipo gente. aquela Exato. decisão ali que não tenha. Exatamente. Então, é aquela coisa: ninguém legislou sobre isso. Então, a gente tem a jurisprudência que nos garante que a gente pode entrar nessa brecha. Agora, se alguém entrar com uma lei e disser não, não pode ter esse tipo de configuração, aí Aí acabou-se. tudo abaixo. Exatamente. Então, isso é um ponto importante porque mostra como ainda não é uma discussão vencida, né? Que ainda se tem, tem muito caminho ainda pela frente. E se a gente for pensar, isso é de 2011, não chegou a fazer 10 anos, né? E ainda é extremamente recente. E se a gente for pensar em história do mundo também, é a partir dos anos 2000. O primeiro país que conseguiu fazer essa decisão foi a Holanda, se eu não me engano, foi 2001 ou 2002. Então, é realmente uma discussão recente que ainda não garante direitos. E como a gente está aqui para falar de famílias de uma forma geral, é importante a gente pensar que também, por exemplo, na Constituição, teve que se mudar para pensar que família também é constituída por apenas um dos pais, o pai ou a mãe, e o filho. Porque, né, a gente também tem uma mudança de configuração à medida que os divórcios acabam aumentando, né? Então, tem outras formas que não incluem somente a comunidade LGBT, que vão bem Sim, além. eles têm como é o pai, mãe, mãe, pai, à frente. E outra coisa bem interessante que eu vi, já faz um tempinho, que como a nossa sociedade ela é muito, como nós estávamos falando, aquela coisa patriarcal, o homem manda, a mulher obedece. Eu estava lendo uma reportagem que os dois, o casal trabalhava. E ele acabou perdendo o emprego com a crise. E eles tinham babá, tinham empregada. Ele disse: não, tu continua trabalhando e eu vou cuidar da casa e das crianças. Então ele fica em casa e ela trabalha. E falou que a sociedade começou a virar o nariz para ele. Como isso? O homem tem que trabalhar, a mulher tem que ficar em casa.
Olha só a visão. Então isso aí tem que mudar também, não é? Claro, com certeza. E isso faz uma. E aí entra a parte que também é bizarra da gente pensar como isso afeta, né? Quando a gente fala em feminismo, fala da sociedade patriarcal, se tem uma ideia de que ela só gere a questão das mulheres. Mas também tem uma influência, claro, sobre os homens, sobre a posição que os homens podem assumir na sociedade. Então, quando a gente olha as famílias que acabam tendo, por exemplo, uma quantidade muito menor de filhos, isso tem uma consequência de as mulheres entrarem no mercado de trabalho. Então, né, antes a gente tinha mulheres tendo 4, 5 filhos, hoje tem um, dois, as famílias vão diminuindo. Porque a demanda de organização familiar acaba tendo que as mulheres também trabalharem. E aí se começa a questionar por que que a mulher, pode trabalhar e se talvez o homem não quer, não pode, né? Então, eu acho que essa reportagem é bem interessante para a gente pensar nisso, de que quando a gente fala em ter direitos iguais, é ter direitos iguais. Então, se a mulher quiser trabalhar, ótimo. Se ela não quiser e quiser ficar em casa com os filhos, ótimo também. Se ela quiser ter 5 filhos, ótimo também. Se ela quiser não ter nenhum, tá valendo. Então, a ideia é justamente não fazer, não ditar esses lugares, tanto para as mulheres quanto para os homens, mas ter essa possibilidade de diálogo para as pessoas constituírem a sua família como quiserem e com os direitos garantidos. É deixar aberto o leque. Você Exatamente. escolhe, a vida é sua. Exato. Eu vi uma reportagem também que fala do Japão. A tradição japonesa é que a mulher, quando vai casar, o homem vai decidir o seu futuro. Se ela vai trabalhar, se ela vai estudar, se ela vai ficar em casa. Então, as mulheres deixaram de casar no Japão. Uma sábia decisão. Tipo assim, não vou casar, eu quero, eu vou decidir o que eu quero. Mas Vamos pensar e nisso. aí? Por que tu tá casando? Porque, assim, tá, tu casa com uma pessoa e tu já conhece ela há algum tempo, não sei exatamente como é que é a tradição japonesa, mas daí aquela pessoa lá que não te conhece a tua vida inteira vai simplesmente decidir qual é o teu futuro? Só um pouquinho, né? É Diferente. engraçado, mas está tendo essa mudança, vamos dizer assim, mundial, né? Essa nova cabeça. E é interessante, porque hoje em dia, os dois têm que trabalhar junto, ou se forem casais homossexuais, vocês têm que trabalhar junto igual. Aqui em casa, por exemplo, a última palavra é minha. Tá pronto, amor. E eu conheço a Lili, eu sei que ela deve te botar aqui, Aqui em casa ela anda de joelho atrás de mim, me procurando embaixo da cama, né? Sai daí. ó. Porque tu E é agora nós. sagitariano, tu sabe a mulher maravilhosa que tu tem, né? Não, ela é maravilhosa. E agora nós temos mais um filho, né? Tu soube? O gatinho. Eu acompanho pelas redes, coisa mais querida. Não, e o engraçado é o seguinte: ela foi a primeira a dizer: o gato é de vocês, eu não cuido, é de vocês. Agora é. Filhinho para cá, filhinho para lá, e o gato de volta dela. Olha, eu não julgo, porque eu me Olha ali, que amor, amada. Eu me sinto uma família monoparental, porque eu constituí família com a Linda, minha gata. Então, eu sou mãe solteira da Linda, tá? Não tem nenhum problema em assumir isso. Ela também está linda, né? A linda é uma linda. É meu rabo de perico, tia Bruna. Querida. Ele tá enorme, assim, ó. E a gente pega um afeto por eles, né? Pega, é verdade, é verdade. Mas isso É que uma figura. tu tá falando, Fabiano, de pensar que realmente é uma mudança, eu acho que, nossa, faz total sentido a gente pensar como isso tá mudando, como as pessoas estão tendo mais esse espaço para poder conversar, para discutir nossas famílias. A gente tem algumas questões de legislação que são muito mais avançadas, né? Por exemplo, na Suécia, se eu não me engano, tu pode decidir como é que vai ser a licença maternidade, quanto tempo vai ser para o pai e quanto vai ser para a mãe, porque às vezes a organização familiar demanda que a mulher volte ao trabalho antes, né, do que o homem. Mas, assim como qualquer avanço que a gente tem em termos de sociedade, nunca é uma reta, né? A gente nunca vai ter assim, ah, avançou, passamos, superamos. Sempre nesse momento é quando a gente acaba tendo aquele efeito rebote, né? De, ah, vem uma coisa de talvez um pouco mais aberta, mais plural, e daí vem um movimento conservador no outro sentido. Então, acaba sendo, sempre tendo esses embates. Além do que, às vezes é muito, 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 muito difícil a gente conseguir olhar para o próprio umbigo. Então, assim, eu conheço muitos casais que
que são assim super abertos, que super discutem, que no público, nas suas pesquisas, nas seus envolvimentos sociais, são pessoas que defendem isso, defendem a paridade de gênero, igualdade de gênero, mas que quando chega na hora do vamos ver em casa, não é bem assim, não, né? Então, acaba tendo também essa tensão, por quê? E aí eu tento fazer o exercício do não julgamento, o que é muito, muito, muito difícil, que é olhar para como também essas pessoas foram criadas, que muitas vezes a gente não se dá conta na nossa criação do exemplo de como é normatizada algumas ações, né? Sim. Então é difícil a gente conseguir simplesmente desconstruir isso no discurso e realmente olhar para a prática e pensar, cara, o que que essa ação que eu estou fazendo representa? Né? Sim, é isso aí, já vem da família, aquela coisa imposta, né? Ah, tem que ser assim, tem que ser assado. E é Claro. difícil romper esse elo. Com Mas, certeza. claro, que é importante ter a discussão, ter a conversa, ter a aceitação dos dois lados. Com certeza. E hoje em dia, assim, ó, a gente vê que a sociedade em si, ele tá roendo a minha estante aqui. Tu viu a minha estante? Que massa! Olha, ela chacoalha, ó. Mentira, é o fundo. É? Episódio do livro. Ele tá pendurado aqui. O Rômulo, na nossa live, queria que eu pegasse esse livro aqui do lado, aqui o vermelho. Aí eu disse assim pra ele, só um pouquinho, e puf, peguei daqui debaixo e digo, ó, aqui, ó, tá aqui o livro. Ele se diverte. Mas olha esse gato, gente, vê se pode. Ele fica por aqui, ele sai, ele vai lá com o Enzo, dá a volta dele. Que amor. É uma figuraça. Mas assim, hoje em dia a gente vê que a sociedade, ela começou a se abrir mais, a discutir mais. Mas muitas vezes a gente vê isso aí com famílias e amigos, pessoas que a gente conhece, que não. Se tu comenta qualquer coisa, ah, tal situação, o fulano casou com fulano. Nossa, uma coisa errada. Não, tem que ser aberto, tem que conversar, entender. Porque hoje em dia tem que ser o quê? Tem que saber decidir e saber o que escolher. E assim vai, devagarinho. Decidindo as suas seus caminhos, né? Mas sempre respeitando o outro, sempre tendo Eu essa visão. acho que é aí que entra a questão, né? Tanto quando a gente fala em movimento feminista, em direitos LGBT, quando a gente olha assim, ninguém tá querendo dizer para as outras pessoas não existirem, né? Quando o feminismo não quer que todos os homens sumam do planeta, quando a gente fala em ter casamento homoafetivo, não quer dizer que os outros casamentos não podem acontecer mais. A gente acha tão legal o casamento que a gente, inclusive, queria poder ter a chance de escolher. Então, a gente queria poder ter a chance de poder também fazer esse casamento, né? Então, isso é a grande questão, que, na verdade, a conquista do direito de outras pessoas não implica que quem já tem esse direito vai perder. Então, quando a gente se propõe a fazer essa discussão, é importante pensar que a gente não se pretende destruir a família de ninguém, a gente só quer construir novas famílias. E aí, então, a gente pode pensar nesse conceito de família como afeto, que é como as ciências sociais justamente vai trazer, como aquele espaço, né, aquele conjunto de pessoas por quem tu cria um laço afetivo e não necessariamente um laço sanguíneo ou então que depende do gênero ou algo desse tipo, né? E aí isso permite que a gente amplie essa noção de família para algo muito maior, que eu acho engraçado também de pensar no movimento LGBT, né? Quando a gente tem para quem performa arte drag, por exemplo, as drag queens, elas entram no que se chama de uma casa, né? E elas fazem parte da house of de alguém. Então, por exemplo, se eu sou uma drag e eu faço a minha casa, eu vou fazer a casa de estoque. E aí todo mundo que vier participar da minha casa vai ser fulana estoque. E por que que eu acho essa analogia interessante? Porque nesse momento que tu entra numa casa, tu tem uma mãe drag. E essa mãe drag é quem te ensina como viver naquele espaço, é quem se responsabiliza por te cuidar.
é quem te conecta com outras pessoas que são as tuas irmãs, que fazem parte da tua família. Então se cria uma noção de família justamente porque essas pessoas não foram amparadas muitas vezes pelas suas famílias consanguíneas, né? Então Sim. o conceito de família, ele já foi muito abrangente, ele sempre foi abrangente. Mas às vezes a gente olha ele do jeito que interessa e de outras vezes já não interessa mais. Por exemplo, na questão do STJ, do STF, aliás, de fazer de jurisprudência e tudo mais, eu acho engraçado que veio esse movimento do casal de lésbicas do Rio Grande do Sul, e uma das coisas que fez a diferença na hora de dizer, olha só, nós temos que legitimar um casal de mulheres como um casal, foi porque numa eleição de uma cidade, nem sei qual é, tinha uma mulher que estava concorrendo para prefeita. E a antiga prefeita era a namorada dela. Só que elas não eram reconhecidas enquanto casal, porque elas eram um casal de lésbicas, mas o partido que estava concorrendo oposto entrou na justiça e conseguiu tirar a eleição dela, dizendo que era cônjuge. Então, isso para mim mostra muito uma situação de que a gente olha que a família. Quando é interessante. Aqui, por exemplo, eu não quero que ela concorra, então eu vou dizer que ela é família. Mas quando eu quero que ela tenha os direitos, ah, daí já não é família mais. Né? É Então, os interesses. exatamente. Então, o que que está travestido ali naquele interesse? O que que está subentendido O ali? que é que vem por trás? Muita gente até assim, ó, é engraçado para assim a nossa conversa, mas tu vê muito assim, poxa, tu vai discutir um tema problemático, um tema, eu não gosto de falar sobre isso, mas e os nossos alunos estão propícios a pegar um tema desses na prova. E Claro. aí, vão falar o quê? Como é que tu vai esconder uma situação? Como é que e o nosso aluno ele tem que estar preparado, ele tem que ter um embasamento. E hoje em dia, quantos filmes, quantas séries trazem Total. essa situação? E não Então, só eles têm que saber. isso, mas se a gente for pensar em vida, né? A quantidade, por exemplo, de divórcios aumentou muito nos últimos anos. Então, por exemplo, a forma de configuração familiar que mais tem aumentado. São as famílias reconstituídas, que inclusive eu acho um nome péssimo, né? Que é um casal que se divorciou e aí um dos cônjuges casa novamente. Então ele se reconstitui a família, porque casou novamente com outra pessoa. Realmente eu acho um nome muito ruim. Mas essas famílias são as que têm ganhado mais, que têm aparecido mais, e talvez isso a gente pudesse chamar como nova configuração familiar, porque vem junto com o divórcio, que é uma coisa relativamente nova, se a gente for pensar. Mas isso é coisa que, assim, metade dos nossos estudantes tem pais divorciados, né? Então, Sim. é uma coisa que não é só também da prova, é pensar como isso é da vida deles, né? E como isso toca, inclusive, o cotidiano, isso influencia a forma de se relacionar e como a gente vê o mundo, né? Então, vai muito além. Não, e a gente vê também hoje em dia, assim, que nem tu falou, o pai se divorcia, tem um filho. A mãe se divorcia, tem outro filho. Aí se junta e tem mais um. Então é aquela família Que é um híbrido. eclética. É eclética. Exato. Mas acontece. E é o que mais tem acontecido hoje em dia. Eu estava lendo uma reportagem, foi ano passado, em São Paulo, uma caso assim, família, dois homens casaram e adotaram duas crianças, dois irmãos que foram deixados para adoção. E eu achei muito interessante a situação do que eles falaram, da mudança, que a gente vê das escolas, porque as outras famílias não aceitavam aquelas duas crianças tendo dois pais. E então elas sofriam bullying, elas eram, tipo assim, deixadas de lado, aquela coisa. Mas aí tu fica pensando, se aquelas crianças não tivessem sido adotadas por eles, onde é que elas estariam hoje em dia? Como elas estariam? Elas receberam, é uma nova família, é um modelo de nova família.
são aquela família, vamos dizer assim, não é tradicional, mas tu tem ali duas pessoas que te cuidam, como tu falou, criaram um vínculo, estão sendo cuidadas. Então, por que que eu vou lá? Eu vou lá reclamar? Ah, não, eu não quero que o meu filho ande com essas duas crianças que são criadas por um casal diferente. E isso aí é o que a gente mais ouve, né? Nossa, eu vou te dizer uma coisa assim, Adriano, que tanto para famílias homoparentais que adotam, tá? Quanto para famílias que não são homoparentais, que são famílias hétero e que adotam, eu acho que a gente tem que fazer um questionamento de: será que a adoção, ela também é trabalhada e bem vista enquanto sociedade? Porque a gente tem uma impressão, muitas vezes, de que às vezes a questão é por ser a família homoparental, mas eu acho que muitas vezes é justamente por causa da adoção. Então, eu acho que é uma mistura de várias coisas. E aí, quando a gente vai entrando, porque assim, como professora há 12 anos em sala de aula, eu chego cada vez mais na conclusão de que o menor dos problemas é as crianças. Tá? Isso aí é certo. Então, muitas vezes não é a criança que vai lá e faz o bullying porque, nossa, eles são diferentes, eles têm dois pais, ah, eles foram adotar. Não. Muitas vezes são os pais que trabalham essa ideia, justamente porque são pais que têm, são pessoas, né, mais antigas, como a gente falou, que muitas vezes têm um histórico que acham aquilo diferente e quando vê alguma coisa diferente da sua norma, automaticamente coloca todos os escudos e acha que aquilo é a pior coisa do universo, né? Então, acho que aí é uma coisa para a gente pensar qual é a nossa responsabilidade enquanto adultos e qual é a nossa responsabilidade enquanto escola de poder fazer essas discussões. Por exemplo, um tema que tem vindo muito para a escola é justamente a questão de Dia dos Pais e Dia das Mães. Né? Qual é a necessidade da gente ter um Dia das Mães e um Dia dos Pais se tem tantas famílias que não são compostas pela configuração pai e mãe? Sim, Né? Então, aí quais causa aquele desconforto, né? claro, e muitas vezes trabalha com outras questões. Primeiro, eu acho que a gente acaba voltando para a questão familiar de pai e mãe, e aí a gente pode falar de famílias homoparentais, pode falar de família monoparental, e pode falar, inclusive, de outras configurações de famílias, como eu pude ver muito, por exemplo, em escolas de periferia, que eram crianças cuidadas pelas avós, ou crianças cuidadas Pelos tios. pelos tios, exatamente. Então, a configuração pai e mãe, ela ainda é tida muito como norma. Né? E a escola, ela é ótima em permanecer, em perpetuar essas normas. E a gente tem que questioná-las muito. Mas aí também tem um ponto da adoção que eu acho muito importante, que é pensar: a adoção, ela é um direito tanto para quem é adotado quanto para quem adota. Então, quando a gente fala que uma família está adotando, uma família homoparental está adotando, isso não tem que ser visto como: ah, é melhor estar com uma família homoparental do que estar na rua, né? Então, por ser um direito, que ótimo que foi uma família homoparental, assim como ótimo que fosse qualquer outra, se fosse uma mãe solo, por exemplo, um pai solo também poderia fazer adoção, Sim. né? Então, a ideia de homoparental adotando é justamente que é um direito, é uma vontade e isso tem que ser garantido. Ponto, né? Independente Eles vão dessa ter. configuração familiar, se as pessoas têm condições, isso é regimentado por lei, né? Não é qualquer pessoa que pode fazer a adoção. Então, isso é uma coisa importante de pensar, que é um direito das pessoas. Então, não interessa a configuração e não interessa até onde vai o preconceito das outras pessoas, né? Sim, e hoje em dia a gente vê isso aí, né? Quantas vezes a gente, até mesmo, tu sabe que quanto mais para o interior é mais forte, não é? E a gente vê na rua os casais, as novas famílias, muita gente chega a trocar de calçada, mudar, ah, não. Então tu vê que isso aí, e esses novos modelos, como tu falou, ele pode vir. Casais homossexuais, pode vir avó cuidando, avô cuidando, tio cuidando, até mesmo o irmão mais velho assumindo a função de pai, né, de mãe. E hoje em dia é bem complicado porque a gente vê que os nossos alunos não têm argumento sobre isso. Eles ficam, tu entra com um tema desses, eles pedem para pesquisar, para procurar, para ver alguma coisa, parece que eles não têm uma.
eles têm medo de falar da opinião deles. Isso aí eu sinto bastante. É, mas aí eu acho então que a gente pode pensar justamente pelo fato de que quando a gente está falando em família, em afeto, em essa configuração, a gente não está falando da opinião das pessoas. Eu não estou perguntando, por exemplo, lá quando eu faço a redação, ou estou perguntando para o meu amigo se ele acha que eu deveria casar. Sinceramente, azar a tua opinião. Não é sobre a opinião da pessoa, é sobre direito. Então, justamente se isso é um tema que é difícil de discutir numa redação, que as pessoas não se sentem seguras, então vão por aí pelo direito. Analisem o que que é de constituição, o que que a gente tem de legislação sobre isso, né? O que que a gente tem de movimentos, qual é, o que que os movimentos estão pautando? Por que que eles pautam essas coisas? Por que que isso é uma demanda dos movimentos? Isso é importante da gente pensar. Que a gente não está aqui falando sobre o que que as pessoas acham que tem que ter. É como a gente diz sobre o casamento, né? Como o casamento entre pessoas de mesmo gênero. Quando tu vai lá e diz, ah, eu sou contra, tu não tem que ser contra ou a favor, entendeu? Não é tu que vai casar, sabe? Não quer casar, por exemplo, se tu é um homem e não quer casar com outro homem, ótimo, tudo bem, tá? Mas tem homens que querem casar com homens e tu não tem nada que ver com isso. Né? Então, eu acho que essa é a questão. Quando a gente acaba misturando o que que é opinião com o que que é direito de pessoas que não somos nós. Não, e tu vê muitas vezes assim, ó. Ah, mas se eu falar tal coisa, será que a sociedade vai aceitar? Ah, eu tenho que decidir. Não. Tu vai ter que ver aquela proposta ali e fazer o quê? Embasar ela, como tu falou. Eu tenho leis, eu tenho situações, eu tenho várias nortes para seguir ali. Eu não posso ficar naquela no achismo. Eu tenho que ir no que eu tenho hoje de real na sociedade. Então, é bem interessante. E como eu te falei, eu gosto muito que eles utilizem filmes, séries, livros. E nos livros aí nós temos várias situações que já apareceram. Eu gosto de comentar muito do Bom Crioulo, do Adolfo Caminha, que traz do primeiro caso de homossexualismo na Marinha do Brasil. E na época foi proibido. Tipo, era um livro até hoje. Se tu vai trabalhar aí em sala de aula, lá não pode. Ah, ele é muito forte. É Mas mesmo? é uma obra. Mas é uma obra de 1800, se eu não me engano, é 1850, mais ou menos. É o antigo que falava homossexualismo, inclusive. É. Aí tu vê o seguinte, ah, não pode ser falado, entendeu? É aquela coisa, tem que ser escondido. Sim. Mas tem que ser, Claro. como é que é? Isso que a gente estava falando de ver a legitimidade, né? Do tipo, esse caso aconteceu. E não era tido como uma possibilidade de romance, de amor, o que que é? É tido como uma coisa escondida, né? Inclusive, tem um filme do Netflix, que saiu agora há pouco, que é um casal lésbico na Espanha, e que elas eram casadas, tipo, elas tinham um romance, e elas, inclusive, não conseguiam viver esse romance. Então, elas tiveram, uma delas se fingiu de homem para poder fazer um casamento e as pessoas pararem de encher o saco, mas foram perseguidas e foi uma situação muito, muito, muito horrível. E aí que tá, né? Essas mulheres ficaram juntas durante muitos e muitos, muitos anos. Então, elas realmente entrariam no que a gente pensa de constituição de família como um casal que fica junto muitos anos e quer constituir uma família. E não no que seria um crush meu na balada, né? Então, elas não eram mesmo assim legitimadas por uma questão da época de preconceito. Então, acho que quando tu diz pra gente olhar o que que temos atualmente, é importante a gente fazer esse exercício de sair do nosso umbigo e olhar quais são as outras, quais as necessidades das outras pessoas, né? Como é que as outras pessoas vivem seus corpos, seus amores, suas vontades? E isso é uma coisa que, estando num país que principalmente se diz como um país laico, ele tem uma obrigação de garantir esses direitos, independente do que a gente acha, ou do que a igreja acha, ou do que tal partido político acha, ou tal partido acha. Não, esse, a grande questão. Isso, Elisa e Marcelo no nome do filme, esse mesmo, é maravilhoso. Mas então, um país, né, o Estado, ele tem que fazer isso, ele tem que garantir isso para as pessoas. E aí, quando Não a gente é. vai questionar isso na redação, é justamente pensar. Será que isso está sendo garantido? Aí entra o argumento. Aí tu tem um argumento para pensar.
Aí tem um argumento forte. Eu gosto muito da série Sex Education. Eu Maravilhosa! Maravilhosa! acho que ela aborda tudo que é lado. Eu digo que ela é o tentáculo, ela vai pegando tudo que é coisinha. E tem as mães do nadador aquele, são duas mulheres. E tu vê aquela coisa forte ali, e elas criam aquele menino com aquele amor, com aquela garra. Então tu tem essa. E eu acho muito legal porque vai mostrando. Exato. E sabe uma coisa que eu acho maravilhosa dessa série? Que ela trabalha essas questões, ela fala desses pontos, mas assim, tu até sei lá qual episódio, tu não sabe que ele tem duas mães. Isso não é o tópico da discussão. Trata com uma Isso. naturalidade de que existem outras configurações e está no dia a dia, de que o menino popular da escola, o nadador, é negro. Às vezes tu Sim. passa assim, tipo, ah, ninguém percebeu, mas quantas escolas será que realmente o menino negro é o que todos aspiram, né? No sentido de ser a referência. Então, eu acho que De essa seu. série é uma série maravilhosa para trazer esses pontos, porque ela justamente problematiza essas questões, ela tensiona essas coisas, mas de uma forma que às vezes é muito sutil e muito também impactante da vivência da adolescência, né? E isso eu acho que é muito. Sim. Não, e se tu vê ali agora não me recordo o nome deles ali, o ator principal aquele não é um galã. A menina que ele se apaixona ali, a que ele está namorando, não é uma loira linda e maravilhosa. É tipo aquela, é a simplicidade de mostrar os problemas dos adolescentes. Exatamente. Aquele também, um amigo dele que acaba namorando outro, mas é apaixonado por outro, aí tu vê que aqueles conflitos, aquelas coisas, o pai dele aceita, a mãe dele não aceita tanto, é só meninas na casa. Então, eu acho assim, ó, excepcional a série. Foi muito bem produzida. É realmente muito boa, também recomendo. E acho que ela também serve como uma boa referência para poder fazer escrita, para poder pensar sobre, né? Porque aí, claro, tô me metendo na tua área, Fabiana, mas porque sou uma pessoa que gosta muito de escrever. E posso me eximir, tá? Que em 2017 eu fiz a prova do Enem só pelo teste, assim, né? Pra ver como é que era, e fiz 900 na redação, tá? Muito bom, hein? Então eu posso dar algumas dicas. E eu acho que quando a gente olha, por exemplo, uma série, ou vê um filme, ou vê um livro, e pensa que, nossa, será que eu vou falar dessa baboseira na redação? Porque parece uma coisa tão, tão idiota, assim, não é? Não tô fazendo referência a Foucault, né? Mas a questão é, como tu pega isso? Como é que tu pesca isso? Né? Então, como é que tu problematiza aquilo da série? Isso é muito legal. Porque a grande questão é tu conseguir botar o teu penso, botar a tua argumentação naquilo ali e olhar além do que a série está mostrando como seria uma cena banal, né? Então, acho que Sim. isso é bem importante. Até eu comento muito com meus alunos, e o Rômulo também adora, eu também gosto do filme que é o Pantera Negra. Ah, sim. Pantera Negra, tu consegue catar coisas ali naquele filme que tu vê assim uma. Eu gosto muito da. Tem a. Não sei se tu olhou todo o filme, se tu prestou atenção, Sim, tem vou o. Ah, tem uma mulher, tem a general que cuida dele ali, que tá sempre com ele, e ela, imagina, ela é a que comanda, imagina, é uma mulher, e ela é uma louca, luta, luta, luta. Então a gente vê que tem essa valorização, tem essa mudança. E uma Claro, coisa que eu. isso é muito importante, que é o que a gente chama de representatividade. É tu poder olhar aquele local e entender que tu pode ocupar aquela posição. Então, quando tu vai lá num filme e somente os super generais são sempre homens, e são homens que quase sempre estão numa sala, resguardados, né, pensando como organizar, e não são os caras que estão lá na batalha, tu acaba entendendo que a única opção possível para ocupar aquele local é tu ser um homem naquele estilo. Então, quando tu vê uma mulher que está ali na batalha, que não só é mulher, mas ela comanda outras pessoas, tu entende, bah, se pá, eu posso ser ela um dia. Né? Então, isso É. é importante quando a gente fala em termos de movimento. É que o Pedro colocou, a cientista também é uma mulher. Tu Exatamente. tem toda aquela situação ali. Eu acho muito interessante o filme porque ele consegue valorizar
o caso, a África, porque quando a gente fala em África, tu pensa, é um país pobre, é um país miserável, só tem guerra, e ali não, ele enaltece, ele traz uma África diferente, que é realmente a África hoje em dia. E a mulher também, e o povo, e o caso, ele tira aquela coisa do racismo, né? Vamos, ali são todos africanos lutando. Já um pouco mais diferente quando tu pega outros filmes. Mas Claro. eu achei assim, ó, espetacular o filme. Eu consigo tirar muita coisa. E aí, Fabiano, acho que fazendo um gancho com isso que tu falaste de porque as pessoas têm uma ideia da África ser assim, assado. Tem um TEDx que também foi traduzido num texto e tem escrito na internet, se botarem no Google, e que também é um livro que é da Chimamanda Adichie, que é um texto maravilhoso, tá? Que é O Perigo de uma Única História. E ele justamente problematiza isso. Ela é africana, ela é nigeriana. E ela conta como essa única história que ela ficou sabendo das outras culturas e como ela consumir apenas uma única história, tanto dela mesma quanto das outras culturas, foi moldando ela. Então, isso que tu fala da África, que as pessoas têm uma ideia de que a África é assim, assado, é porque a gente consome uma única história da África. Não chega para nós a ciência que se faz na África. Não chega para nós, por exemplo, os grandes livros que são publicados na África. A gente consome uma quantidade muito grande de cultura norte-americana e europeia, né? A gente, inclusive, a nossa noção em termos de latino-americanos é pobríssima, né? Porque a gente não se vê enquanto Latino-América, a gente se vê como um país praticamente descolado da América Latina. Então, a gente, por consumir justamente tantas coisas americanas e tantas coisas europeias, a gente acaba meio que ignorando outras possibilidades de história. Por exemplo, se tu perguntar Sim. para algum aluno teu o que que é Paris, duvido que alguém não saiba o que que é Paris ou que tenha alguma referência de Paris. Mas sei lá, agora pergunta da Colômbia. Entendeu? Provavelmente que vão Como é que chegar inclusive, uma coisa super cheia de estereótipos e preconceitos sobre a Colômbia. Né? Então. Não, é a mesma coisa que eu perguntar assim, ó. Ah, tu não queria conhecer a capital da África do Sul? Tu não queria conhecer Moçambique? Não, não, eu Eu prefiro ir para a nem Europa. E muita gente está indo, né, para conhecer, para passear. Assim, um país que eu acho show seria a Austrália. sei lá. Mas todo mundo, não, tem que conhecer a Europa. É verdade. Então, tem que. É o rótulo, é o que nós estamos falando, o rótulo. Claro. E aí, o que que acontece? Quando a gente pensa, vamos estender essa proposta de perigo de uma história única da Chimamanda. Quando a gente pensa na única história que a gente consome, de família, por exemplo, a gente entende que ela é a única forma possível. Aí, muitas vezes as pessoas vêm para mim e dizem: Ah, mas eu conheço um casal, sei lá, gay que se separou. E eu: Pois é, eu conheço um bilhão de casais héteros que também se separaram, entendeu? Então, assim. Às vezes a pessoa vem muito com essa coisa de tipo, eu conheço uma história, eu conheço um caso que foi E assim. a um E generaliza, porque, claro, ela não vive aquele mundo, não conhece mais sobre aquele mundo, né? Então, ele não tem aquela. isso que eu acho que é importante também de se levar, tanto em termos de vestibular quanto para a vida, assim. Escuta. A gente tem que fazer um exercício de escuta, de conhecer outras vivências que não são as nossas. Né? De, por exemplo, um aluno meu, esse tempo a gente estava discutindo gênero em aula, e ele me fez uma pergunta que é uma pergunta que talvez não tivesse sentido de ser feita, mas que para ele, como uma pessoa que estava escutando o outro, fez sentido, que era: por que que algumas pessoas trans não se sentem bem com seu corpo? E é uma pergunta que eu não sei se ela é simples de responder. Por exemplo, se tu fosse pensar alguma coisa no teu corpo que tu não gosta, tu já acha um pouco difícil de dizer por que que tu não gosta. Imagina para uma pessoa trans que aquilo define a própria identidade e como ela é vista no mundo. E aquela pergunta daquele aluno, eu pensei, nossa, que pergunta bonita, porque é uma pergunta de alguém que está vendo o sofrimento de outra pessoa e que está disposto a entender o que que essa pessoa passa. E isso não é uma coisa comum. Né? Não Muitas é. vezes a gente quer tipo, ah, que esses gays aí estão enchendo o saco querendo casamento? Que as lésbicas querem ser reconhecidas como família? Né? E aí a gente vê isso em geral em situações de muito conflito,
Um dos casos mais célebres e antigos é a da Cássia Eller. Quando a Cássia Eller morreu, né, ela tem um filho e a cônjuge dela na época pediu a guarda do menino. Conseguiu a guarda, ele morou com ela, mas ela teve que brigar com o avô. Entende? Então, Sim. assim, foi uma situação muito horrível na época, do tipo, por que que isso está acontecendo, né? É tipo, eu acabei de perder a minha esposa e eu tô aqui tendo que brigar pela guarda. E ela só conseguiu a guarda porque o juiz perguntou pro menino, acho que é Francisco o nome dele, inclusive. É o Chicão. E ele disse que ele reconhecia ela como mãe. E por isso Sim, que que ele. estava cuidando ele tudo. Isso aí que é interessante. Bruna, entrou o pessoal aqui da plataforma Momento de Aprender, uma plataforma nova aqui que o pessoal aqui da Quarta Colônia aqui fizeram. Os, até alguns foram teus alunos no ensino. Aí é uma plataforma totalmente grátis, o pessoal está estudando para o Enem, aí eu estou trabalhando literatura com eles. Que tri, que massa. Lá, se inscreve, faz as aulas, nós postamos material toda semana, seguindo o roteiro. É bem interessante, até teve um dos alunos que falou: Ah, a professora Bruna, eu conheço ela, foi minha professora. É bem interessante, assim, Ai, ó, que esse trabalho. legal, gente. Que massa. E aí, qualquer pessoa pode entrar? Como é que É funciona? totalmente grátis. A pessoa faz a inscrição ali, entra, assiste as aulas. Eu estou trabalhando a literatura com eles, porque para mim está muito complicado. Eu tô com mais de, eu tô, se eu for somar hoje em dia, eu acho que eu já tenho quase 1.000 alunos. Está bem complicado. Nossa Senhora. Ah, mas que legal, hein? Bom saber, vou seguir eles depois e divulgar, porque tem tanta gente que também tá precisando, né, de. Às vezes Sim, não eu é nem divulgo. conteúdo, mas é a organização de como se organizar em casa para estudar, né, essa sequência. Sim, eu divulgo bastante o deles. E uma notícia boa para ti é que nos vai e voltas da vida, eu voltei para o terceiro ano do colégio ano passado, né? Que me pediram. Aí eu voltei, a nossa nota de redação do Enem partiu de 712 para 823. Olha só que espetáculo, hein? Foi lá para. Subiu. E esse ano eu quero ver se eu aumento mais ainda. Tomara. Isso que eu estou fazendo, essas. Como é que é? O papo gordo, o papo fumado. O papo fumado é com o Ademar. Nós falamos sobre parte filosófica e temas que nem. Mas só que é mais nós conversando. Nada como trazer uma Bruna para falar sobre seus assuntos, Importante. trazer outro. E tem um outro assunto, se tu quiser conversar comigo também, nós podemos marcar para agosto, que é sobre a parte parental. Esse aí eu acho um tema também assim fundamental, o abandono parental na sociedade. Olha, esse aí, inclusive quando a gente pensou em organização familiar, eu estava pensando em famílias monoparentais, o abandono parental é uma coisa que é bem. Acaba se misturando nisso aí, né? Não tem como falar de um sem falar de outro. E seria um ótimo tópico, e acho que esse tópico daí também tem uma ligação com outro tópico polêmico, que seria o aborto. Também. Né? Então, são coisas que têm conexões, na verdade, que a gente pode. Então, já vou deixar marcado contigo para lá pela primeira. Depois eu vejo certinho o calendário. Na primeira quarta de agosto, nós fizemos esse aí daí do abandono parental. Acho muito massa. E o Guimarães, ele vai fazer comigo quarta-feira que vem, doação de órgãos. Depois, em agosto, nós vamos fazer a desvalorização dos profissionais de saúde. Olha só. Nossa, tu sabe que eu tenho acompanhado muito a questão de desvalorização de profissionais de saúde com algumas amigas minhas enfermeiras. Os relatos delas agora nos plantões, assim. Não, a coisa é incrível. É que eu fiz assim, eu peguei com o Rômulo e nós levantamos 17 temas de redação nos eixos temáticos do Enem. E agora eu estou correndo atrás aí, fazendo essas lives, conversando com profissionais para trazer essa base, essa Claro. nossa live. Eu vou baixar e vou colocar lá no meu canal no YouTube, onde vai estar lá
Papo do Gordo. Vai estar lá a nossa conversa. Aí o pessoal vai lá e. Ó, tem um livro interessante. É Tudo Família. De Olha, Alexandre. É, vou dar uma olhada. E assim, ó, nós vamos sempre. A minha ideia é manter na quarta-feira esse papo com profissionais de outras áreas, conversando sobre temas, assim. E é muito interessante. claro. Ah, eu quero também debater com alguém, eu vou ter que ver alguém que fale sobre a fuga de cérebros no Brasil. Esse aí é o outro. Um ótimo tema. Toda vez que eu falo em fuga de cérebros, eu me lembro de uma tirinha da Mafalda, que ela ficava desesperada porque estava crescendo e provavelmente teria que fugir da Argentina, porque ela estava crescendo e ficando inteligente. E aí, e isso, né, muito tempo, e eu fico pensando como isso se configura agora, né? Não só pela questão de pensar a fuga de cérebros como esse movimento que já acontece há muitos anos, mas pensar como as questões políticas do país, como o incentivo para bolsa, esse tipo de coisa, deve ter mudado esses dados. Eu realmente não tenho dados sobre isso, era um assunto que eu gostaria muito de ouvir. Isso aí deve ser legal. Eu já tenho um cérebro que vai fugir, sabia? O seu Enzo já está com tudo pronto já. Para fugir para onde? Ele quer ir para o Canadá. Ah, mas vai sem medo, Canadá é uma delícia. Eu amo Canadá. Ele quer fazer o doutorado dele no Instituto de Diabetes Mundial. Muito bem. Já está com tudo planejado. Já. Aí a Liliane vai junto com ele para fazer o arroz, porque ele gosta muito do arroz dela. Prioridades, né, gente? Prioridades. E ele disse que eu posso ir junto, mas daí ele quer que eu seja motorista no Alasca, da Coca-Cola. O que tem a ver? Vai, vai ficar longe. Essa é a ideia. Tu vai lá para o Alasca ser motorista. Eu disse, ah, tá. Que legal. Show de bola. Mas é uma figura. Bruno, nosso tempo está terminando. Te agradeço muito, muito obrigado, de coração. Capaz, Em hein? agosto, tu prepara que depois eu te mando certinho ali, que nós vamos conversar sobre o abandono parental, então. Tá. Eu vou te dar uma sugestão que eu acho que, assim, para falar sobre abandono parental, seria muito massa que fosse alguma mulher que tenha vivenciado isso, né? Ou uma mãe, Também. ou que acho que poderia falar muito mais sobre o tema do que eu. Inclusive, posso conversar com algumas amigas, ver se alguma delas se dispõe. Show, se alguém tiver interesse, tu pede para entrar em contato comigo, a gente agenda, bate um papo aí sobre o abandono parental, é muito legal o tema. Fuga de cérebros também, eu quero ver se eu acho alguém para conversar. E o muito interessante da fuga de cérebros, que já faz algumas semanas, eu vi sobre uma vacina em Londres, até que está bem, Oxford, vamos dizer assim, o cientista que está à frente do projeto é brasileiro. É, né? Fora de brasileiro fazendo coisas incríveis pelo mundo e que a gente nem fica sabendo. Sim, e aí tu fica naquela, por que não está aqui? Por que não? É complicado. Complicado mesmo. Então tá, minha amiga, muito obrigado, um beijo no coração. Que legal essa iniciativa, poder discutir temas assim importantes, não só para redação, mas para vida, né? Foi um prazer e um beijão para todos vocês. Saudades do Enzo, da Lili. Apareça! Tentarei. Agora é difícil, mas tentarei. Tchau, tchau. Então tá, tchau, tchau!